Bem, eu irei fazer nesses refratários. Daí eu adicionei o creme de leite. Eu não usei uma caixa inteira porque eu vou fazer naquele refratário pequeno. Então eu misturei com achocolatado. Aí tem em média 2 colheres e meia. E fiquei misturando até que dissolvesse. Daí eu vou adicionar uma xícara de leite para molhar os biscoitos. Se você for fazer uma porção maior, você vai aumentando a sua porção de leite também. Daí você pega os seus biscoitos e molha, ele mergulha bem rapidinho no leite. Adiciona sobre o seu refratário, que eu vou fazer em pequenos, você pode fazer em grandes. Então depende bastante, essa receita é bem variada. Você coloca um pouco do creme que nós fizemos, que é bem fácil, você pode também adicionar em bolos e etc. Então você vai fazendo assim, de camadas em camadas. Depende muito da sua opinião e você vai fazendo aí, né? Bem rapidinho, então eu vou adiantar um pouco o vídeo para não ficar cansativo. Beijinho, daí foi o resultado do meu pavê. Eu vou também adicionar uns M&M's para decoração. E outra dica que eu posso dar decoração para você é você fazer isso, olha. Triturar os biscoitos até que ele vire tipo uma farinha. Eu tô fazendo aqui manualmente, mas você pode variar isso em casa, então você faz do jeito que você quiser. Se você nem quiser, não precisa nem adicionar nada para decoração, já se você não ligar, né? Mas como eu vou deixar mais bonito, né, para vocês. Daí eu vou levar a geladeira. Eu vou levar o congelador, na verdade. E quanto mais tempo na geladeira, quanto mais tempo no congelador ele passar, mais durinho, mais frio, mais gelado ele ficar, mais gostoso ele fica. Os biscoitos se derretem e ele fica como um bolo, gente, um bolo bem gelado e fica uma delícia. Eu dou a dica de vocês fazerem aí em sua casa e olha, vocês não vão se arrepender. Curtam, se inscrevam no nosso canal, comentem o que vocês acharam e fiquem ligados, porque vai vir muitos e muitos vídeos por aí pela frente. Então, obrigado, gente, e até a próxima. Tchau, tchau, fui!